20 plantas que crescem bem em condições difíceis. Você já tentou plantar algo no quintal ou na varanda e viu a planta murchar em poucos dias? Muitas vezes o problema não é falta de cuidado, mas sim escolher plantas que não se adaptam ao lugar. Algumas plantas, porém, são verdadeiras guerreiras. Sobrevivem ao sol forte, à falta de água, ao vento e até a solos ruins. Elas são perfeitas para quem não tem tempo de cuidar todo dia ou para quem está começando a mexer com plantas. Neste texto, vamos falar de 20 plantas que aguentam condições difíceis. Elas são ótimas para quem mora em apartamento, tem um jardim pequeno ou vive em lugares com clima complicado. Vamos explicar quais são, como cuidar delas e por que elas são tão resistentes. Assim, você pode ter um cantinho verde sem dor de cabeça. Por que algumas plantas aguentam mais que outras? Imagine que você está com sede e não tem água por perto. Algumas pessoas aguentam mais tempo sem beber, outras ficam fracas rápido. Com as plantas é parecido. Algumas têm características que as ajudam a sobreviver em situações ruins. Veja alguns exemplos. 1. Folhas grossas ou cerosas. Parecem aquelas folhas de plástico, mas são naturais. Elas guardam água dentro delas como uma garrafinha. Assim, mesmo que não chova por dias, a planta não morre de sede. É como se ela tivesse uma reserva. 2. Raízes profundas. Algumas plantas têm raízes que vão muito fundo na terra, como um canudinho comprido. Elas buscam água onde outras não conseguem chegar. É como cavar um poço no quintal. 3. Pelos ou espinhos. Parece estranho, mas essas partes ajudam a planta a não perder água. Os pelos prendem um pouco de umidade como um cobertorzinho. Os espinhos também protegem a planta de animais que poderiam comer suas folhas. 4. Crescimento lento. Plantas que crescem devagar gastam menos energia e água. É como se elas fizessem uma poupança para os dias ruins. 5. Adaptação ao sol ou sombra. Algumas plantas gostam de sol o dia todo, outras preferem ficar na sombra. As resistentes conseguem aguentar até quando o clima muda de repente. Agora vamos conhecer 20 plantas que têm essas características e são fáceis de cuidar. 1. Cacto. Todo mundo conhece o cacto. Ele é o rei das plantas resistentes. Vive no deserto, onde faz muito calor e quase não chove. Tem espinhos para se proteger e guarda água nas folhas grossas. Se você esquecer de regar, ele não vai morrer. Só precisa de sol e um vaso com furos para a água não acumular. 2. Suculenta. As suculentas são primas dos cactos, mas têm folhas mais gordinhas e variadas. Algumas parecem rosinhas, outras têm folhas pontudas. Elas também guardam água e não precisam de muita rega. São ótimas para quem viaja muito ou esquece de cuidar das plantas. 3. Agave. O agave é aquela planta grande, com folhas duras e pontudas que parece uma estrela. Ela aguenta sol forte e solo seco. No México usam o agave para fazer tequila. No seu quintal, ela vai ficar bonita sem dar trabalho. 4. Aloe vera. Babosa. A babosa é famosa por seus benefícios para a pele e o cabelo. Mas ela também é uma planta forte. Cresce bem em vasos e não precisa de muita água. Se você cortar uma folha, ela se regenera rápido. Só tome cuidado. Ela gosta de sol, mas não de frio intenso. 5. Espada de São Jorge. Essa planta é quase indestrutível. Tem folhas duras e verticais como espadas. Aguenta sol, sombra, falta de água e até ar-condicionado. Muitas pessoas têm ela em casa porque dizem que traz boa energia. Se você matar uma espada de São Jorge, é porque fez algo muito errado. 6. Lança de São Jorge. É parecida com a espada de São Jorge, mas suas folhas são mais finas e pontudas. Também é resistente e cresce rápido. Ótima para quem quer uma planta que não precisa de atenção. 7. Zamioculca. A zamioculca é uma planta moderna, com folhas brilhantes e verdes. Ela aguenta a falta de luz e água. É perfeita para escritórios ou salas sem janela. Se você regar demais, ela pode apodrecer, então é melhor pecar pela falta do que pelo excesso. 8. Cróton. O cróton é uma planta colorida com folhas que misturam vermelho, amarelo e verde. Ele gosta de sol e não precisa de muita água. Se você quer dar um toque de cor ao jardim sem muito trabalho, ele é uma boa escolha. 9. Pata de elefante. Essa planta tem um tronco grosso, parecido com a pata de um elefante. Ela guarda água no tronco e aguenta sol forte. É uma planta que cresce devagar, mas fica linda com o tempo. Precisa de rega só quando a terra estiver seca. 10. Yucca. Yucca é uma planta alta com folhas longas e pontudas. Ela parece um coqueiro pequeno. Aguenta sol, vento e solo pobre. É comum ver yuccas em jardins de casas na praia, porque elas não se importam com o sal do ar. 11. Bougainvillea. A bougainvillea é aquela trepadeira cheia de flores coloridas.
Ela gosta de sol e não precisa de muita água. Se você plantar perto de um muro ou grade, ela vai subir e encher tudo de flores. Só tome cuidado, seus espinhos são afiados. 12. Lavanda. A lavanda é uma planta cheirosa com flores roxas. Ela gosta de sol e solo seco. É ótima para jardins porque atrai abelhas e afasta mosquitos. Se você regar demais, ela pode morrer, então é melhor deixar a terra secar entre as regas. 13. Alecrim. O alecrim é uma erva que todo mundo conhece. Ele gosta de sol e não precisa de muita água. Além de ser bonito, você pode usar suas folhas para temperar comida. É uma planta que vive anos e anos sem dar trabalho. 14. Manjericão. O manjericão é outra erva fácil de cuidar. Ele gosta de sol e água regular, mas não em excesso. Se você colher as folhas com frequência, ele cresce mais rápido. É perfeito para quem gosta de cozinhar. 15. Sálvia. A sálvia é uma planta com folhas cinzentas e cheirosas. Ela aguenta sol forte e solo seco. Muitas pessoas usam suas folhas para chás ou temperos. É uma planta que não precisa de muita atenção. 16. Capim-limão. O capim-limão é uma planta alta com folhas finas e cheiro de limão. Ele gosta de sol e água regular, mas não em excesso. É ótimo para chás e para afastar mosquitos. Se você tiver espaço, pode plantar no chão ou em um vaso grande. 17. Hibisco. O hibisco é um arbusto com flores grandes e coloridas. Ele gosta de sol e água regular, mas aguenta períodos de seca. É uma planta que atrai beija-flores. Se você podar de vez em quando, ela fica mais bonita. 18. Cluse. A cluse é uma planta com folhas grossas e brilhantes. Ela aguenta sol forte e falta de água. É comum ver clusias em jardins de praia, porque elas não se importam com o sal do ar. Também é ótima para cercas vivas. 19. Yucá. Yucá é uma planta com folhas longas e finas, que parece um tufo de grama gigante. Ela aguenta sol, sombra e falta de água. É uma planta que cresce rápido e não precisa de muitos cuidados. 20. Grama amendoim. A grama amendoim é uma planta rasteira, com folhas pequenas e flores amarelas. Ela aguenta sol forte e falta de água. É ótima para cobrir o chão em jardins, porque não cresce muito alto e não precisa de poda frequente. Como cuidar dessas plantas? Agora que você conhece as 20 plantas, aqui vão algumas dicas gerais para cuidar delas. 1. Rega. A maioria dessas plantas não gosta de água em excesso. É melhor regar pouco do que demais. Espere a terra secar antes de regar de novo. No verão regue mais, no inverno menos. 2. Sol. A maioria gosta de sol, mas algumas preferem sombra. Leia sobre cada planta para saber o que ela precisa. Se uma planta está ficando amarela, pode ser excesso de sol. Se estiver murcha, pode ser falta de água. 3. Solo. Essas plantas não precisam de terra especial. Mas é bom que o vaso tenha furos para a água escorrer. Se a terra ficar encharcada, as raízes podem apodrecer. 4. Adubo. Você pode usar adubo de vez em quando, mas não é obrigatório. Se quiser, use um adubo orgânico, como humus de minhoca, uma vez por mês. 5. Poda. Algumas plantas crescem rápido e precisam ser podadas. Outras não. Verifique o que cada planta precisa. Se uma planta estiver muito grande, corte as partes secas ou exageradas. 6. Vento. Algumas dessas plantas aguentam vento, mas outras não. Se você mora em um lugar com muito vento, escolha plantas como a yucca ou a clúzia, que são mais resistentes. Resumo final: ter plantas em casa ou no jardim não precisa ser complicado. Existem muitas plantas que aguentam condições difíceis, como falta de água, sol forte ou solo ruim. Elas são perfeitas para quem não tem tempo de cuidar todo dia ou para quem está começando. As 20 plantas que listamos aqui são fáceis de encontrar, crescem bem em vasos ou no chão e não precisam de muitos cuidados. Algumas são bonitas, outras são úteis na cozinha, e todas são resistentes. Escolha as que mais combinam com você e com o espaço que tem. Lembre-se, até as plantas mais fortes precisam de um pouco de atenção. Regue quando necessário, dê sol na medida certa e observe como elas reagem. Com o tempo, você vai aprender o que cada uma precisa e terá um cantinho verde lindo e sem estresse. Aqui vão mais algumas dicas para ajudar suas plantas a ficarem ainda mais saudáveis, mesmo sendo resistentes. Primeiro, preste atenção no vaso ou no lugar onde a planta está. Se for vaso, escolha um com furos embaixo para a água escorrer. Isso evita que as raízes fiquem encharcadas e apodreçam. Se a planta estiver no chão, veja se o solo não fica muito úmido depois da chuva. Se ficar, pode ser bom misturar um pouco de areia ou pedrinhas para ajudar a água a escoar. Outra coisa importante é a luz. Mesmo as plantas que aguentam sol forte, como a suculenta ou a lavanda,
podem queimar se ficarem o dia todo debaixo do sol do meio-dia. Se notar que as folhas estão ficando amareladas ou com manchas brancas, é sinal de que estão pegando sol demais. Nesse caso, mude a planta para um lugar com sombra nas horas mais quentes. Já as plantas que gostam de sombra, como a espada de São Jorge ou a zamioculca, não devem ficar no sol direto. Elas se dão melhor em cantos da casa ou debaixo de árvores onde a luz é indireta. Se as folhas começarem a ficar murchas ou escuras, pode ser falta de luz. A adubação também ajuda, mas não precisa exagerar. Uma vez a cada 3 ou 4 meses já é suficiente. Você pode usar adubo orgânico como humus de minhoca, ou até mesmo cascas de bananas secas e trituradas que são ricas em nutrientes. Basta colocar um pouco no solo e misturar de leve. E não se esqueça de limpar as folhas de vez em quando. Poeira e sujeira podem impedir que a planta respire direito. Use um pano úmido ou borrife água nas folhas para deixá-las limpas e bonitas. Por fim, observe suas plantas com frequência. Se uma folha estiver amarelada, pode ser excesso de água. Se estiver seca e quebradiça, pode ser falta de água. Se notar bichinhos como pulgões ou cochonilhas, retire-os com um pano ou use uma mistura de água com sabão neutro para eliminá-los. Cuidar de plantas resistentes é simples, mas com essas pequenas atenções, elas vão crescer ainda mais fortes e bonitas. E o melhor, você vai ter um espaço verde sem precisar se preocupar o tempo todo. Experimente e ajuste os cuidados conforme for aprendendo e aproveite o resultado. Agora que você já sabe como cuidar das plantas resistentes, vamos conhecer algumas espécies que se adaptam bem a condições difíceis. Elas são perfeitas para quem está começando, tem pouco tempo ou mora em lugares com clima complicado. Veja só, 1. Suculentas e cactos. Essas são as campeãs da resistência. Precisam de pouca água e adoram sol. Um exemplo é a planta jade, que aguenta até meses sem rega. Outra ótima opção é o cacto rabo de rato, que cresce devagar e não precisa de muitos cuidados. Basta colocá-las perto de uma janela ensolarada e regar só quando a terra estiver bem seca. 2. Espada de São Jorge. Essa planta é quase indestrutível. Sobrevive com pouca luz, pouca água e até em ambientes com ar-condicionado. É perfeita para quem viaja muito ou esquece de regar. Além disso, ela ajuda a purificar o ar. 3. Zamioculca. Também conhecida como planta da fortuna, ela aguenta falta de luz e regas irregulares. Suas folhas brilhantes ficam bonitas até em cantos mais escuros da casa. Só não exagere na água porque ela guarda a umidade nas raízes. 4. Lírio da paz. Essa planta gosta de sombra e umidade, mas não precisa de sol direto. Ela avisa quando está com sede, suas folhas caem um pouco. É ótima para banheiros ou salas sem muita luz natural. 5. Aloe vera babosa. Além de ser útil para queimaduras e hidratar a pele, a babosa é super resistente. Gosta de sol e precisa de pouca água. Se as folhas ficarem finas, é sinal de que está precisando de mais luz. 6. Pata de elefante. Essa planta tem um tronco grosso que armazena água, então aguenta bem períodos de seca. Ela gosta de sol, mas também se adapta à meia sombra. É uma ótima opção para quem quer uma planta diferente e fácil de cuidar. 7. Era perfeita para quem gosta de plantas pendentes. A era cresce rápido, aguenta sombra e até ar mais seco. Você pode colocá-la em vasos altos ou deixá-la subir em suportes. 8. Lavanda. Se você tem um quintal ou sacada ensolarada, a lavanda é uma boa escolha. Ela gosta de sol, solo seco e pouca água. Além de bonita, deixa um cheirinho gostoso no ar. 9. Agave. Parecida com as suculentas, essa planta é resistente ao sol forte e à falta de água. Tem folhas grossas e pontudas, então é melhor deixá-la em um lugar onde não esbarre nela. 10. Clorofito, planta-aranha. Essa planta é super adaptável. Cresce bem em sol ou sombra, e suas folhas longas e listradas ficam lindas em vasos suspensos. Ela também ajuda a limpar o ar. 11. Kalanchoe, uma suculenta que dá flores coloridas. Gosta de sol e precisa de pouca água. Se você esquecer de regar, ela aguenta bem. 12. Dracena. Existem vários tipos, mas a maioria é resistente. Algumas gostam de sol, outras de sombra, mas todas aguentam regas irregulares. É uma planta alta e elegante, ótima para decorar ambientes. 13. Portulaca. 11 horas. Essa plantinha rasteira dá flores coloridas e adora sol. Ela aguenta calor intenso e solo pobre. É perfeita para jardins ou vasos em lugares quentes. 14. Yucca. Parecida com uma pequena palmeira, a yucca é resistente e gosta de sol. Ela aguenta falta de água e até ar seco. É uma ótima opção para quem quer uma planta de porte maior. 15.
Sansevieria Espada de São Jorge Anã, uma versão menor da Espada de São Jorge, mas igualmente resistente. Ela aguenta sombra, falta de água e até ambientes com pouca ventilação. 16. Bougainville. Se você tem um espaço externo ensolarado, essa planta é uma beleza. Ela dá flores vibrantes e aguenta sol forte e solo seco. Só precisa de podas de vez em quando para controlar o crescimento. 17. Croton. Essa planta tem folhas coloridas e brilhantes. Ela gosta de sol, mas também se adapta à meia sombra. Se as folhas perderem a cor, é sinal de que precisa de mais luz. 18. Plectranthus boldo da terra. Além de ser usada como tempero, essa planta é resistente e cresce rápido. Gosta de sol ou meia sombra e não precisa de muita água. 19. Sedum. Pedra viva, uma suculenta rasteira que forma um tapete verde. Ela aguenta sol forte, falta de água e até solo pobre. É ótima para cobrir canteiros ou vasos. 20. Gerânio. Essa planta clássica dá flores o ano todo e gosta de sol. Ela aguenta calor e regas irregulares. Se as flores murcharem, é só regar que ela se recupera rápido. Essas plantas são ótimas porque não exigem cuidados complicados. Você pode escolher as que mais combinam com o seu espaço e estilo de vida. Comece com uma ou duas, veja como elas se adaptam e vá aumentando sua coleção. O importante é se divertir e aproveitar a natureza dentro de casa ou no quintal. Aqui vão mais algumas dicas para cuidar dessas plantas resistentes e deixar seu cantinho ainda mais bonito. Se você mora em um lugar com muito sol, como um apartamento com varanda ou uma casa com quintal aberto, as plantas como o boldo da terra, a pedra viva e o gerânio são perfeitas. Elas gostam de luz direta e não sofrem com o calor. Basta regar de vez em quando, sem exagero, e elas vão ficar saudáveis. Um bom truque é observar a terra. Se estiver seca ao toque, é hora de molhar. Já se o seu espaço tem sombra ou meia sombra, como uma janela que não pega sol o dia todo ou um canto do quintal mais protegido, você pode apostar em plantas como a espada de São Jorge ou a babosa. Elas se adaptam bem e não precisam de muita luz. Mesmo assim, é bom deixar a terra secar entre uma rega e outra para evitar que as raízes apodreçam. Outra vantagem dessas plantas é que elas são fáceis de multiplicar. Por exemplo, a pedra viva solta pedacinhos que, se colocados na terra, viram novas plantinhas. O gerânio também pode ser reproduzido com estacas. É só cortar um galinho saudável, deixar secar um pouco e plantar em um vaso com terra. Em poucas semanas, ele começa a criar raízes. Se você viaja muito ou esquece de regar as plantas, não se preocupe. Muitas dessas espécies aguentam dias sem água. A babosa, por exemplo, armazena água nas folhas e pode ficar semanas sem ser regada. O mesmo vale para a espada de São Jorge, que parece quase indestrutível. Basta um pouco de atenção de vez em quando, e elas continuam firmes e fortes. Para quem gosta de flores, o gerânio e a vinca são ótimas opções. Elas dão cor ao ambiente e atraem borboletas, deixando tudo mais alegre. Já as suculentas, como a pedra viva e a babosa, são ideais para quem prefere um visual mais moderno e clean. Elas ficam lindas em vasinhos pequenos, em jardins verticais ou até em terrários. Se o solo do seu quintal não é muito bom, não tem problema. Muitas dessas plantas crescem bem mesmo em terra pobre. A pedra viva, por exemplo, se dá bem em solos arenosos ou pedregosos. O boldo da terra também não é exigente e pode ser plantado até em vasos com terra comum. O segredo é não encharcar a terra e garantir que o vaso tenha furos para a água escorrer. Por fim, lembre-se de que cada planta tem seu ritmo. Algumas crescem rápido como o boldo da terra, enquanto outras, como a espada de São Jorge, demoram um pouco mais para se desenvolver. O importante é observar e aprender com elas. Se uma folha ficar amarelada, pode ser sinal de excesso de água. Se as pontas estiverem secas, talvez precise de um pouco mais de umidade. Ter plantas em casa ou no quintal é uma forma simples de trazer mais vida e beleza para o dia a dia. Elas purificam o ar, deixam o ambiente mais aconchegante e ainda podem ser usadas na cozinha ou como remédio natural. Comece com as que mais chamam sua atenção e vá experimentando. Com o tempo, você vai descobrir quais são as suas favoritas e como cuidar delas da melhor forma. E o melhor, sem estresse, porque essas plantas são feitas para aguentar os desafios do dia a dia.